Leitura do capítulo 1 da obra Poesia em 500 citações, algumas das melhores definições e reflexões de todos os tempos sobre a poesia e o poema, o poeta e o fazer poético. Organização e edição de Samis Richards. São Gonçalo, 2018. Em memória de João Tomás Parreira. Lisboa, 1947. Aveiro, 2018. Poesia. A poesia é metamorfose, transformação, operação alquímica, e por essa razão ela vive muito próxima da magia e da religião. Otávio Paz. A poesia é a expressão, por via da linguagem humana levada ao seu ritmo essencial, do sentido misterioso dos aspectos da existência. Ela dota assim de autenticidade nossa permanência neste mundo e constitui a única tarefa espiritual. Stéphane Mallarmé. A poesia é uma recordação dos melhores e mais felizes momentos, dos melhores e mais felizes talentos. Percy Bysshe Shelley. Talvez a poesia seja uma doença do ser humano, assim como uma pérola nada mais é que a substância produzida pela ostra atacada por uma espécie de doença. Heinrich Heine. A poesia é uma comunicação por intermédio da beleza. Rubens Orígia. A fonte primeira do maravilhoso é a própria vida, e a poesia é, antes de mais nada, expressão desse assombro de viver. Aldo Pellegrini. Poesia é vida destilada. Gwendolyn Brooks. Nada tenho a dizer e estou dizendo-o. Tal é a poesia. John Cage. Eu sei que a poesia é indispensável, mas não sei para quê. Jean Cocteau. O universo que me abraça e me isola. Poesia. Afonso Gatto. E que outra coisa há de ser a poesia autêntica senão o corpo em sangue da rebelião, o clamor do inconformismo, e não um balbucio rítmico insignificante? Aldo Pellegrini. A poesia é mais profunda e mais filosófica que a história. Aristóteles. A poesia é um esfoliante natural para os corações empedernidos. Samis Richards. A poesia não quer adeptos, quer amantes. Federico Garcia Lorca. A poesia é a luta contra a iniquidade. Baudelaire. A poesia é uma música que se faz com ideias e, por isso, com palavras. Álvaro de Campos, um dos heterônimos de Fernando Pessoa. A poesia é liberada do mito e da razão, mas contém em si sua união. O estado poético nos transporta através da loucura e da sabedoria, e para além delas. Edgar Morin. O objetivo que permanece fundamental na poesia é o de nos colocar num estado segundo, ou mais precisamente fazer com que esse estado segundo converta-se num estado primeiro. O fim da poesia é o de nos colocar em estado poético. Edgar Morin. Preciso de poesia para viver e quero tê-la sempre ao meu alcance. Antonin Artaud. A poesia transforma a vida, e isso, em determinadas ocasiões, pode ser o pior. Franz Kafka. A poesia é a flor da perfeição. É como a flor e o perfume da rosa, em comparação com os elementos que a compõem, é esplendor e aspecto de beleza aberta. Percy Bysshe Shelley. Eu quis realizar minha poesia na vida. Artaud. A eterna poesia existe apenas nas rosas e nas estrelas. Houssaye. A poesia, em sua acepção ampla e verdadeira, é o antever de muito longe, o ousar denodado, o cravar olhos no sol do ideal sem trepidar e ver no homem, tão claramente como o corpo que pede pão e vestido, um espírito que exige luz, um coração que só de amores se alimenta. A. F. de Castilho. Como agente de propaganda, a poesia é o mais frouxo dos veículos literários. Fialho de Almeida. A poesia não tem presente. Ou é esperança, ou saudade. Camilo Castelo Branco. A poesia é pintura dos ouvidos, como a pintura é poesia dos olhos. Lope de Vega. Quando um povo se torna pobre de dinheiro,
pode ser feliz. Quando um povo se torna pobre de poesia, deve perecer. E rebaixando-se esteticamente, rebaixa-se também moralmente, ou desaparece das páginas gloriosas da história. Mantegazza. A poesia faz imortal tudo quanto é melhor e mais belo neste mundo. Shelley. A poesia tem alguma utilidade, ainda que só do ponto de vista puramente estético, como uma ornamentação da vida. Carvalho. A poesia é úmida, ardorosa, está manando de uma fonte viva, em suas ondas se rejuvenescem e embelezam os filhos das musas. Poesia é a perfeição da alma, elevação de pensamentos, profundidade de sensações, delicadeza de palavras, luz, fogo, música interior. Isto é poesia. Montalvo. A poesia é o vinho do diabo. Agostinho de Hipona. Poesia, irmã mais velha de todas as artes e mãe da maioria delas. William Congreve. Há um mérito na poesia que poucas pessoas negarão. Diz mais em menos palavras do que a prosa. Virgil. A fonte de toda poesia é o profundo sentimento do inexprimível. Lucien Arriat. A força da poesia inspirada pelos céus é grande. William Shakespeare. À medida que a civilização progride, a poesia decai, quase que necessariamente. Thomas Macaulay. A poesia não pode perecer. Se ela perecesse, que seria das esperanças do mundo? Leopold Sédar Senghor. Até hoje, as obras dos grandes poetas não foram lidas pela humanidade, porque só grandes poetas podem lê-las. Só foram lidas como a multidão lê as estrelas, quando muito astrologicamente e não astronomicamente. A maioria dos homens aprendeu a ler tendo em vista uma utilidade mesquinha, do mesmo modo que aprendeu a calcular para tomar nota das receitas e despesas e não ser trapaceado nos negócios. Mas da leitura como exercício intelectual nobre pouco ou nada sabe. Contudo, isto é que é leitura em acepção elevada, não aquela que nos embala como um luxo e adormenta as nossas mais nobres faculdades, e sim a que nos mantém expectantes e à qual devotamos as nossas horas mais alertas e despertas. Henri Thoreau. A poesia tem que existir nos dois polos, no emissor e no receptor. Quem sabe ler bem poesia é tão poeta quanto quem escreve. Paulo Leminski. A poesia é a arte de materializar sombras e de dar existência ao nada. Edmund Burke. A poesia é uma religião sem esperança. Jean Cocteau. A poesia aumenta o campo do pensável. Wilhelm Flusser. Escola sem poesia é como igreja sem prece. Cristóvão Buarque. O encanto principal da poesia é a lição da miragem, ou seja, mostrar o movimento frágil e vibrante da criação, em que a palavra está, de certa forma, numa quinta essência humana, orando, l'Ecclésio. Palavras e magia foram, num princípio, a mesma coisa. Sigmund Freud. A poesia é a grinalda da literatura, é seu fim e seu objetivo, é a mais sublime das atividades da mente humana, é a realização do belo e do delicado. A única coisa que o prosador pode fazer quando o poeta passa é dar-lhe passagem. Somerset Maugham. A poesia, uma irmã tão incompreensível da magia. Guimarães Rosa. A poesia é uma alma, inaugurando uma forma. Jean Jouve. A poesia da notícia da ludicidade do divino. Sam Richards. A imagem poética é uma emergência da linguagem. Está sempre um pouco acima da linguagem significante. A poesia põe a linguagem em estado de emergência. Gaston Bachelard. A poesia ultrapassa constantemente suas origens e, padecendo mais além, no êxtase ou na tristeza, permanece mais livre. Pierre Jean Jouve. A poesia não é uma perda de emoção, mas uma fuga da emoção. Não é a expressão da personalidade, mas uma fuga da personalidade. Mas, é claro, apenas aqueles que têm personalidade e emoções sabem o que significa querer escapar dessas coisas. T.S. Eliot. O que é poesia?
Tal indagação me foi proposta quando tive por tarefa elaborar um livro didático de literatura. Eu, que desde os 10 anos faço versos, eu, que tantas vezes sentira a poesia passar por mim como uma corrente elétrica e afluir aos meus olhos sob a forma de misteriosas lágrimas de alegria, não soube no momento forjar uma definição racional dessas que, segundo regra lógica, devem convir a todo definido e só ao definido, mas uma definição puramente empírica, artística, literária. Manuel Bandeira. Poesia é a arte de excitar a alma. Novalis. Toda poesia é conhecimento, mas não meio de conhecimento. Jacques Maritain. Toda verdadeira poesia é uma visão de mundo. T.S. Eliot. A poesia pura é inefável, consistindo naquele extraordinário poder que transforma em coisas poéticas os elementos impuros ou prosaicos. Henri Bremont. A poesia é a emoção expressa em ritmo através do pensamento. Como a música é essa mesma expressão, mas direta, sem o intermédio da ideia. Musicar um poema é acentuar-lhe a emoção, reforçando-lhe o ritmo. Um poema é uma impressão intelectualizada ou uma ideia convertida em emoção, comunicada a outros por meio de um ritmo. Esse ritmo é duplo num só, como os aspectos côncavo e convexo do mesmo arco. É constituído por um ritmo verbal ou musical ou de imagem que lhe corresponde, internamente. Fernando Pessoa. O que é poesia que não salva as nações ou as pessoas? Czesław Miłosz. Poesia é o que se perde na tradução. Robert Frost. A poesia é a rebelião do homem contra ser o que ele é. James Branch Cabell. A grande poesia é sempre escrita por alguém esforçando-se para ir além do que ele pode fazer. Stephen Spender. Senhor, o que é poesia? Porque, Senhor, é muito mais fácil dizer o que não é. Todos sabemos o que é a luz, mas não é fácil dizer o que é. Samuel Johnson. O que é poesia? A sugestão pela imaginação de terrenos nobres para as emoções nobres. John Ruskin. O que afinal é a matemática, senão a poesia da mente? E o que é poesia, senão a matemática do coração? David Eugene Smith. Se fazemos uma pergunta vaga como o que é poesia, esperamos uma resposta vaga, como poesia é a música das palavras ou a poesia é a correção linguística da desordem. A.R. Amos. Sendo afetiva e universal, a poesia manifesta-se independentemente da vontade de cada um. O ser é parte dela. Esmagada ou esquecida em razão de interesses que parece contrariar, ainda assim, sob vários outros nomes e formas, ela penetra em tudo e em todos por magia de fenômenos pré-existentes ao raciocínio lógico. Josh Tufik. A poesia, para mim, é a forma mais eficaz de alcançar algo inatingível, a essência do real ou antes o real, em essência. Ela está um degrau acima da filosofia e um degrau abaixo do amor. Micheline Verunsky. Toda a poesia ruim brota de um sentimento genuíno. Oscar Wilde. Poesia é linguagem comum elevada à enésima potência. Paul Engel. A poesia deve surpreender por um excesso fino e não pela singularidade. Deve atacar o leitor como uma redação de seus próprios pensamentos mais elevados e parecer quase uma lembrança. John Keats. A poesia é o idioma mais destilado e mais poderoso. Rita Dove. A poesia está em toda parte, ela só precisa de edição. James Tate. Ler poesia é uma aventura em renovação, um ato criativo, um começo perpétuo, um renascimento de maravilhas. Edward Hirsch. Se cada chefe de Estado e todos os funcionários do governo passassem 1 hora por dia a ler poesia, viveríamos em um mundo muito mais humano e decente. Mark Strand. Uma das qualidades essenciais para ser bom na leitura de poesia é também uma das qualidades essenciais para ser bom na vida. Uma capacidade de surpresa. É fácil ficar tão atolado em nossos gostos ou desgostos que não podemos mais lembrar aquela pessoa que já respondeu aos poemas
e às pessoas sem nenhuma noção preconcebida do que queríamos que fossem. Christian Wiman. Se eu leio um livro e ele torna o meu corpo tão frio que fogo nenhum poderia esquentá-lo, sei que isso é poesia. Emily Dickinson. A grande poesia não precisa de intérprete, além de um coração responsivo. Helen Keller. A poesia não é civilizadora, e sim o reverso, pois uma grande poesia apela aos instintos mais primitivos. Robinson Jeffers. A poesia é quando uma emoção encontrou seu pensamento, e o pensamento encontrou palavras. Robert Frost. A poesia é apenas a evidência da vida. Se a sua vida está queimando bem, a poesia é apenas a cinza. Leonard Cohen. A poesia é a criação rítmica da beleza em palavras. Edgar Allan Poe. A poesia é o jornal de um animal do mar que vive na terra, querendo voar no ar. Carl Sandburg. A poesia é a arte de unir o prazer com a verdade. Samuel Johnson. A poesia é o transbordamento espontâneo de sentimentos poderosos. Toma sua origem da emoção recolhida em tranquilidade. William Wordsworth. Poesia. As melhores palavras na melhor ordem. Samuel Taylor Coleridge. É trabalho da poesia limpar nossa realidade entupida de palavras, criando silêncios em torno das coisas. Stéphane Mallarmé. A poesia são pensamentos que respiram e palavras que queimam. Thomas Gray. A poesia é a revelação de um sentimento que o poeta acredita ser interior e pessoal, mas que o leitor reconhece como próprio. Salvatore Quasimodo. Poesia é uma linguagem na qual o homem explora seu próprio espanto. Christopher Fry. A poesia é uma busca por sílabas para disparar contra as barreiras do desconhecido e do incognoscível. Carl Sandburg. Poesia, meus queridos amigos, é uma encarnação sagrada de um sorriso. Poesia é um suspiro que seca as lágrimas. A poesia é um espírito que habita na alma, cujo alimento é o coração, cujo vinho é carinho. A poesia que não vem nesta forma é um falso Messias. Khalil Gibran. A poesia começa onde começa a linguagem, nas sombras e acidentes da vida de uma pessoa. Ivan Bolan. A verdadeira poesia é uma função do despertar. Ele nos desperta, mas deve reter a memória dos sonhos anteriores. Gaston Bachelard. A grande função da poesia é dar-nos as situações dos nossos sonhos. Gaston Bachelard. Para mim, a poesia é uma situação, um estado de ser, uma forma de enfrentar a vida e enfrentar a história. Tahar Ben Yelon. A verdadeira poesia é semelhante a certas imagens cujo proprietário é desconhecido e que apenas algumas pessoas iniciadas conhecem. Eugênio Montalho. A poesia é uma mistura de senso comum, que nem todos têm, com um sentido incomum, que muito poucos têm. John Masefield. A poesia é a arte de usar a linguagem para transcender a linguagem. Lawrence Overmeyer. A poesia é uma arte e chefe das belas artes, a mais fácil de abordar, a mais difícil de alcançar a verdadeira excelência. Edmund Clarence Stedman. A poesia é uma escrita rítmica que deixa o leitor sentir que a vida é um pouco mais rica do que antes, um pouco mais cheia de maravilhas, beleza ou simples deleite. Eileen Fisher. Creio que o fim último e a causa primeira da poesia seja preparar o homem para o contato com e a compreensão do divino. Gosto de entendê-la por isto mesmo como a própria antecâmara da fé. Seu sentimento é sem paralelos dentre aqueles aos quais os homens são suscetíveis. O sentimento poético é a intuição continuada de que há um Deus. Sam Richards. Uma das missões da poesia é colocar palavras no lugar da dor, não para que a dor termine, mas para que ela seja transfigurada pela beleza. Rubem Alves. A poesia pertence a todas as épocas, é a forma natural de expressão dos homens. Otávio Paz.
A poesia é a destilação do silêncio. Rafael Argullol. Penso que a poesia é uma ação passageira ou solene na qual entram em igual medida a solidão e a solidariedade, o sentimento e a ação, a intimidade de si mesmo, a intimidade do homem e a revelação secreta da natureza. Pablo Neruda. A poesia é o amor realizado do desejo que permanece como desejo. René Char. Um grão de poesia é suficiente para perfumar um século. José Martí. Ninguém escreveria versos se o problema da poesia consistisse em fazer-se compreensível. Eugênio Montalho. A poesia quer ser, ao contrário, uma criação autossuficiente, pluriforme na significação, consistindo em um entrelaçamento de tensões de forças absolutas, as quais agem sugestivamente em estratos pré-racionais, mas também deslocam em vibrações as zonas de mistério dos conceitos. Hugo Friedrich. Aprendi com meu filho de 10 anos que poesia é o descobrimento das coisas que nunca vira antes. Oswald de Andrade. O ano que é farto em poesia costuma ser o mesmo em fome. Miguel de Cervantes. A história tem provado a capacidade demolidora da poesia e nela me amparo, sem mais nem menos. Pablo Neruda. Tomada em seu sentido lato, a palavra poesia exprime o conjunto das aptidões naturais cuja manifestação constitui a criação artística. Consiste numa excitabilidade particular da sensibilidade e num certo rodeio de imaginação que predispõe-na a este gênero de alucinação, meio voluntário e consciente, sem o qual o próprio gênio da arte seria incompreensível. Aderbal de Carvalho. A poesia é a união de duas palavras que ninguém poderia supor que se juntariam e que formam algo, como um mistério. Federico Garcia Lorca. A poesia é uma aventura ao absoluto. Pedro Salinas. Contra a poesia das nuvens, opomos a poesia da terra firme, cabeça fria, coração quente. Nicanor Parra. Erotismo e poesia. O primeiro é uma metáfora da sexualidade e a segunda, uma erotização da linguagem. Otávio Paz. A poesia é um ajuste de contas com a realidade. Luiz Garcia Monteiro. Poesia é poesia, não precisa de adjetivo. Nicolas Berr. A poesia é comunicação, algo que serve para falar com os demais. Vicente Alexandre. O anseio ou engodo supremo da poesia, essa arte suprema do verbo, é paradoxalmente acessar a dimensão pré-verbal, aquela que o verbo mesmo nos roubou. E Sísifo fantasia-se de Orfeu, e Narciso de Jasão, e embriagam-se de desespero e máscara. James Richards. A poesia é uma espécie de regresso à casa. Paul Celan. A poesia é um acontecimento humano e você pode encontrá-la em qualquer parte, a qualquer hora, surpreendentemente. Jaime Sabine. Ante uma poesia, tanto dá para tremer como compreender. Frederico Fernandes Moreno. A poesia é incomunicável. Carlos Drummond de Andrade. Se eu gosto de poesia, gosto de gente, bichos, plantas, lugares, chocolate, vinho, papos amenos, amizade, amor. Acho que a poesia está contida nisso tudo. Carlos Drummond de Andrade. A poesia é imitação da natureza no universal e no particular, feita em versos, para utilidade e deleite dos homens. Cândido Lusitano. Que é poesia? Uma ilha cercada de palavras por todos os lados. Que é o poeta? Um homem que trabalha o poema com o suor de seu rosto. Um homem que tem fome, como qualquer outro homem. Cassiano Ricardo. A poesia é um espelho que torna belo aquilo que é distorcido. Percy B. Shelley. A música começa a se atrofiar quando se afasta muito da dança.
A poesia começa a se atrofiar quando se afasta muito da música. Mas isto não quer dizer que toda boa música deva ser música de dança, ou toda a poesia lírica. Ezra Pound. A poesia resiste à falsa ordem, que é, a rigor, barbárie e caos, abre aspas, esta coleção de objetos de não amor, fecha aspas, Drummond. Resiste ao contínuo, abre aspas, harmonioso, fecha aspas, pelo descontínuo gritante. Resiste ao descontínuo gritante pelo contínuo harmonioso. Resiste aferrando-se à memória viva do passado. E resiste imaginando uma nova ordem que se recorta no horizonte da utopia. Alfredo Bose. A poesia ergue o véu que cobre a beleza oculta do mundo. Shelley. A poesia é a religião original da humanidade. Novalis. Poesia, ficção retórica musicalmente composta. Dante Alighieri. A poesia pode até certo ponto preservar e até mesmo restaurar a beleza de uma língua. Pode e deveria também ajudar a desenvolvê-la, a torná-la tão sutil e precisa nas mais complicadas condições e para as novas finalidades da vida moderna. T.S. Eliot. O que seria da virtude, do amor, do patriotismo, da amizade? O que seria do cenário deste belo universo que habitamos, das consolações deste lado do túmulo? E o que seriam de nossas aspirações para além dele, se a poesia não ascendesse para trazer luz e fogo a essas regiões eternas, onde a coruja da faculdade racional não se atreve a perpetrar? Shelley. Poesia não é ter nada a dizer e dizer. Não possuímos nada. John Cage. A poesia transforma tudo em encanto. Ela exalta a beleza daquilo que é mais belo e embeleza aquilo que é mais deformado. Ela une a exaltação ao horror, a melancolia ao prazer, a eternidade e a mudança. Percy B. Shelley. A alquimia secreta da poesia transforma em ouro potável as águas venenosas que escoam da morte através da vida. Ela despe o véu de familiaridade do mundo e expõe nua a beleza dormente, que é o espírito de todas as suas formas. Shelley. O reino de ação da poesia é a linguagem. A essência da poesia deve ser concebida pela essência da linguagem. Martin Heidegger. Poesia e poema não são a mesma coisa, embora o poema se faça de poesia, do mesmo modo que uma sinfonia se faz de música. A poesia é um tipo de linguagem, o mais poderoso, agradável e permanente tipo de linguagem. L.S. Harris. Deus, sem dúvida, inspirou ao espírito dos homens a poesia para que seu movimento e seu sopro os elevem ao céu, de onde ela procede. Frei Luís de León. O mundo inteiro é a linguagem de Deus e a poesia é, portanto, nada mais do que a imitação dessa linguagem. Johann Georg Hamann. A poesia está no mundo, mas não é do mundo. Bradley. A poesia é a melhor frase dos anjos. Thomas Nash. A poesia não é um fato cultural misterioso e secreto. Ela é um produto do homem destinado aos homens. George Jean. A poesia é, acima de tudo, um milagre. O milagre da emoção, o milagre da alma e o milagre daquela alguma coisa sem a qual a arte é inconcebível. Vosnesensky. O mundo espiritual da poesia é o mundo da heterodoxia, ou melhor, da pura heresia. Miguel de Unamuno. A poesia diz o que de outra forma nunca se diria. Júlia Lemos. A poesia é o real absoluto. Novalis. Se o poema é um objeto empírico e se a poesia é uma substância imaterial, é que o primeiro tem uma existência concreta e a segunda não. Ou seja, o poema, depois de criado, existe per si, em si mesmo, ao alcance de qualquer leitor, mas a poesia só existe em outro ser. Primariamente naqueles onde ela se encrava e se manifesta de modo originário, oferecendo-se à percepção objetiva de qualquer indivíduo.
secundariamente, no espírito do indivíduo que a capta desses seres e tenta, ou não, objetivá-la num poema, terciariamente, no próprio poema resultante desse trabalho objetivador do indivíduo poeta. Este é o problema fundamental. Se a poesia está no mundo originariamente antes de estar no poeta ou no poema, e isso pode ser comprovado pela simples constatação popular de que determinados objetos, situações do mundo são poéticos, ela tem a sua existência literária decidida nesse trânsito do abstrato ao concreto, do mundo para o poema, através do poeta, no processo que a conduz do estado de potência ao de objeto. Pedro Lira. A poesia vem de um lugar que ninguém comanda e que ninguém conquista. Leonard Cohen. Se por uma desgraça essa história de mercado um dia tornar o livro dispensável, restará o livro de poesia, pois a poesia não precisa de mercado e salvará o livro. José Sarney. Poesia não se vende, se desvenda. Alexandre Brito. Tudo se aperfeiçoou de Homero em diante, mas não a poesia. Giacomo Leopardi. A poesia se relaciona com a retórica. É linguagem que faz uso abundante de figuras de linguagem e linguagem que visa a ser poderosamente persuasiva. Jonathan Culler. A poesia é, antes de tudo, um modo de lutar contra a linguagem. A linguagem trinca a realidade, que é aquilo que substitui a representação mental. Pode-se fazer poesia por causa do sentido das palavras e entrar numa outra ordem de conceitos. A poesia não significa, ela mostra. A poesia desperta questões de nossa existência. Yves Bonnefoy. Poesia não é para compreender, mas para incorporar. Manuel de Barros. A pintura é poesia muda. A poesia, pintura cega. Leonardo da Vinci. A poesia recompõe cada vez mais arduamente o universo mágico que os novos tempos renegam. Alfredo Bose. Poesia é um órfão do silêncio. As palavras nunca são completamente iguais à experiência atrás delas. Charles Simic. Todas as coisas possuem seu mistério e a poesia é o mistério de todas as coisas. Frederico Garcia Lorca. A poesia está para a prosa, assim como dançar está para caminhar. John Wayne. A poesia é a expressão natural dos mais violentos modos de emoção pessoal. Murray. Poesia é a arte de comunicar a emoção humana pelo verbo musical. Waltz. A poesia poderia ser encarada como uma espécie de grande metáfora da língua, um discurso que, simulando ser a imagem do outro, já que dele utiliza as palavras e a sintaxe, acaba gerando objetos que desregulam o modo operacional e previsível da matriz. Antônio Carlos Sequim. A poesia, por ser a mais livre das liberdades, é por essência um contrapoder. A poesia é um pacto com a inquietação. José Jorge Letria. Poesia é um caudal que jorra da tal língua materna universal, no qual entra a que vai sendo feita. Por isso, se ela tiver qualidade para tanto, é simultaneamente influenciada e influenciante. Natália Correia. A existência da poesia é essencialmente discutível. Daí retirar-se-ão tentações vizinhas ao orgulho. Sobre este ponto se assemelha mesmo a Deus. A atitude para com ela pode ser a de um surdo e um cego para com ele. As consequências são insensíveis. Mas o que todos tentam negar, e nós confirmamos a sua existência, converte-se no centro e no símbolo poderoso da nossa razão de ser. Paul Valéry. Todas as literaturas começaram pela poesia. O homem começou cantando seus mitos, celebrando seus heróis, seus guerreiros, embora depois descobrisse outros temas. A poesia era uma paixão, agora infelizmente está desterrada pela política e pela economia. Essa paixão perdida é uma forma de felicidade, talvez a melhor.
é uma coisa tão íntima que não se pode definir porque é um fato complexo. É uma modesta magia verbal. Escrever um poema é uma pequena operação mágica, com a imaginação e a inteligência do leitor e também do autor. É tão insegura a poesia, por isso não convém defini-la. A poesia não se esconde e não é uma profissão. Poesia é a arte de causar emoções através do manejo das palavras. Um verso é uma coisa dita com certa cadência e não há leis para a poesia. É uma arte não menos misteriosa do que a música. Talvez seja mais misteriosa. Jorge Luis Borges. Só a poesia é linguagem em sua expressividade natural. Eudoro de Souza. Quando hoje me dizem que não há saída para a poesia, respondo que a poesia só tem entrada e nos conduz a caminhos que jamais supunhamos existir. Antônio Carlos Sequim. Não aprecia o perfume da rosa aquele que nada sabe das essências, e quem tem alma grosseira não poderá captar o sutil perfume e a elevação da poesia. Saad. A fé é uma canção. Infelizes dos que querem desnudar a vida do esplendor da poesia. Abraham Isaac. Na prosa, há 1000 formas de expressarmos um pensamento. Em poesia, só uma é a verdadeira. Menegal. A poesia é uma forma de produção, dificílima, complexíssima, porém produção. Vladimir Mayakovsky. Poesia é voar fora da asa. Manuel de Barros. Um dos mistérios da poesia é que uma coisa só se parece com ela quando comparada a outra. Mário Quintana. A ciência desenha a onda. A poesia enche-a de água. Teixeira Pascoais. A poesia é o eco da melodia do universo no coração dos humanos. Rabindranath Tagore. Não querendo Deus outorgar a verdade aos gregos, deu-lhes a poesia. Joseph Gilbert. A poesia teme a poética, não se deixa seduzir. Paul Lacour. A prosa, em certos casos, tolera uma grande quantidade de poesia. A poesia, por outro lado, não suporta nem mesmo uma carga moderada de prosa. Walter Savage Landor. Criar o que nunca iremos ver, isso é a poesia. Gerardo Diego. Certas pessoas têm dificuldade em sentir a poesia, daí dedicarem-se a ensiná-la. Jorge Luis Borges. A poesia é o mais doce dos tormentos. Alfred de Musset. Se a poesia compreendesse, converter-se-ia na filosofia e desapareceria. Théodore Roufroy. A verdadeira poesia deve comunicar antes de ser compreendida. T.S. Eliot. A poesia, a música, a pintura não salvam o mundo, mas salvam o minuto. Matilde Campilho. A poesia nasce de algo que se revela inesperadamente. Ferreira Goulart. Mística e poesia são braços do mesmo rio. Deus me deu o segundo, mas a fonte é a mesma, o Espírito Divino. Adélia Prado. A noção de literatura é historicamente demarcada, de pertinência limitada no espaço e no tempo. Ela se refere à civilização europeia entre os séculos XVII ou XVIII e hoje. Eu a distingo claramente da ideia de poesia, que é para mim a de uma arte da linguagem humana, independente de seus modos de concretização e fundamentada nas estruturas antropológicas mais profundas. Paul Zumthor. Poesia pode ser difícil, e muitos poemas são difíceis, mas não é essa a definição da poesia. A gente tem que brigar com esse medo que as pessoas têm da poesia. Ricardo Sternberg. Ciência é para aqueles que aprendem, poesia para aqueles que sabem. Joseph Roh. Todo homem saudável consegue ficar 2 dias sem comer. Sem a poesia, jamais. Baudelaire. Lendo poesia, você percebe o que mais te atrai, o que mais te surpreende. Gilberto Gil. A poesia sempre me pareceu um mistério, você não sabe dizer o que é. Ela acontece ou não acontece. Hilda Hilst. A aparência diz pouco,
Só a poesia mostra o real. Adélia Prado. Na ciência, tentamos informar as pessoas de um modo que seja entendido por todos, alguma coisa que ninguém sabia até então. Na poesia, fazemos exatamente o oposto. Paul Dirac. Poesia não tem hoje nem ontem, poesia é sempre. Marisa Lajolo. Forma de criação literária em que se busca uma linguagem autorreferencial, mais condensada do que a da prosa, sujeita a mais nuances de interpretação e na qual o ritmo, as repetições e os aspectos sensoriais e visuais do texto têm maior importância. Braulio Tavares. A poesia nasce da dor. A alegria é um fim em si. Pablo Neruda. A poesia é um ato de paz. A paz é a criação de um poeta como a farinha na produção de pão. Pablo Neruda. A poesia é produtora de canto, de ressonância e de sonoridade, que são a verbalidade do verbo, ou a essência. Emmanuel Levinas. E nunca o tormento acha um céu, e nunca o desejo acha uma terra. É por isso que a poesia existe. Birger e Joberg. A poesia é o abrir e fechar de uma porta, deixando os espectadores que permanecem do outro lado a tentar entender o que é visto durante um momento. Carl Sandburg. A poesia é tomada como uma forma suprema de atividade criadora da palavra, devida a intuições profundas e dando acesso a um mundo de excepcional eficácia expressiva. Por isso a atividade poética é revestida de um caráter superior dentro da literatura. E a poesia é como a pedra de toque para avaliarmos a importância e a capacidade criadora desta, sobretudo levando em conta que a poesia foi até os tempos modernos a atividade criadora por excelência, pois todos os gêneros nobres eram cultivados em verso. Hoje, o desenvolvimento do romance e do teatro em prosa mudou este estado de coisas, mas mostra por isto mesmo como toda a literatura saiu da nebulosa criadora da poesia. Antônio Cândido. A solidão da poesia e do sonho tira-nos da nossa desoladora solidão. Albert Began. A poesia não é nem pode ser lógica. A raiz da poesia assenta precisamente no absurdo. José Luís Hidalgo. A poesia é ao mesmo tempo um esconderijo e um alto-falante. Nadine Gordimer. A poesia numa obra é o que faz aparecer o invisível. Nathalie Sarraute. A poesia é o transbordamento espontâneo de sentimentos intensos. Tem a sua origem na emoção recordada num estado de tranquilidade. William Wordsworth. A poesia é um nexo entre dois mistérios, o do poeta e o do leitor. Damaso Alonso. A poesia é necessária em excesso na época de crise, porque ela inquieta, consola, mostra saídas. Ênio Silveira. A poesia mostra ao homem outros sentidos da existência, integra-o na plenitude de uma cultura, dá ênfase ao visível e escancara as janelas do invisível, amplia, portanto, o seu universo e lhe restitui a ilusão de sua divindade, uma vez que lhe dá o poder da criação através da linguagem. Ela tem a força natural do álibis, que apontam para um e ao mesmo tempo para outro lugar, quase utópico, e tem como a sibila o poder encantatório de nos fazer jogar com o sobrenatural. É por isso que os tiranos de todos os tempos e lugares temem os poetas e a poesia, e não é à toa que para Hölderlin ela é ao mesmo tempo a mais inocente das ocupações e o mais perigoso de todos os bens. Gilberto Mendonça Teles. A poesia é o sentimento que sobra ao coração e sai pela mão. Carmen Conde. A poesia é a música da alma e, sobretudo, de almas grandes e sentimentais. Voltaire. A poesia está mais próxima da verdade vital do que a história. Platão. A mais humilde canção popular, quando imbuída de humanidade, é poesia. Benedetto Croce. A poesia está na alma, como o rouxinol está nos ramos. Alfred de Musset. A poesia é mais fina e mais filosófica do que a história.
porque a poesia expressa o universo e a história somente o detalhe. Aristóteles. A poesia que se faz depois da queda é linguagem da suplência. Primeiro coral, depois ressoante no peito do vate que se irmana com a comunidade, enfim reclusa e posta à margem da luta, a sua voz procura ministrar aos que a ouvem o consolo do velho canto litúrgico, aquele sentimento de comunhão do homem com os outros, consigo, com Deus. Alfredo Bose. É tão impossível traduzir a poesia como é traduzir a música. Voltaire. Poesia não é literatura, é arte, mais para o lado da música e das artes plásticas. Paulo Leminski. A poesia se inicia quando se começa a ver o mundo. Vicente Gervasi. É a memória mágica do país, é nossa poesia e nosso patrimônio perdurável. Luiz Garcia Morales. Poesia e poema não são a mesma coisa, embora o poema se faça de poesia do mesmo modo que uma sinfonia se faz de música. A poesia é um tipo de linguagem, o mais poderoso, agradável e permanente tipo de linguagem. Um poema é uma coisa que não atinge propriamente sua finalidade, senão quando se completa. Suas partes dependem uma das outras para o seu total efeito. L.S. Harris. A poesia enuncia um outro olhar sobre o real, na medida em que não se apresenta nem como olhar cotidiano, nem como olhar científico. Para o poeta, o olhar poético é atual porque está vivo e na órbita da vida tem o seu contexto, o seu itinerário, a sua destinação. Não é um olhar fixo, daqueles que, à força de fitarem, já nem mesmo chegam a ver o que está dado imediatamente. É um olhar que inventa, que projeta, que rasga o invólucro do ser e manifesta possibilidades que ele encerra e invoca. Possibilidades que precisam de nosso concurso para virem a ser. Na sua atualidade, o olhar poético é um olhar comunicante e solidário, que desperta e chama o interlocutor à grande aventura do viver. José Barata Moura. A poesia é um eco convidando uma sombra para dançar. Carl Sandburg. A poesia é um difícil ofício de expressar a vida naquilo que ela tem de belo e dramático. Ferreira Goulart. O ritmo é o que faz a poesia persuasiva e não informativa. José Hierro. Quanto mais verdadeiro, tanto mais poético. Novalis. A poesia é a arte do anticonsumo. Décio Pignatari. Mas o que vou dizer da poesia? O que vou dizer destas nuvens, deste céu? Olhar, olhar, olhá-las, olhá-lo e nada mais. Compreenderás que um poeta não pode dizer nada da poesia. Isso fica para os críticos e professores. Mas nem tu, nem eu, nem poeta algum sabemos o que é a poesia. Garcia Lorca. A poesia é a arte de materializar sombras e de dar existência ao nada. Edmund Burke. A liberdade só existe no reino dos sonhos e a beleza floresce apenas na poesia. Friedrich von Schiller. A poesia é uma arma carregada de futuro. Gabriel Celaya. A filosofia desagrada, porque abstrai e espiritualiza. A poesia deleita, porque materializa e figura todos os seus objetos. Quereis persuadir e dominar aos homens? Falai à sua imaginação e confiai pouco na sua razão. Marquês de Maricá. Em nada achará a poesia aquele que não encontrá-la em si próprio. Joseph Gilbert. Poesia é a sistematização de códigos verbais por meio da qual a linguagem escrita, no caso o poema, é transformada em objeto estético para usufruto do leitor hedônico. Fazer poesia é ver as coisas como as coisas não são. Fazer um poema é estar em conflito com os dedos da mão. Francisco Carvalho. Nem todo trabalho torna o homem mais homem. Os regimes feudais e capitalistas foram e são responsáveis por pesadas cargas de tarefas que alienam, enervam, embrutecem.
O trabalho da poesia pode também cair sob o peso morto de programas ideológicos. A arte pela arte, tecnicista, a arte para o partido, sectária, a arte para o consumo, mercantil. Alfredo Bose. A experiência de cada um de nós diz que a poesia vive em estado de fronteira. Alfredo Bose. Se você disser que poesia é tudo aquilo que não é prosa, os professores de literatura vão lhe demonstrar que existe um estilo poético denominado prosaico e outro conhecido como prosa poética. Se você disser que a poesia é rima, surgem aqueles que defendem o verso branco, moderno e lembram que na antiguidade a rima era praticamente desconhecida, ou seja, é coisa da Idade Média. Se você pensa que poesia é o próprio verso, isto é, um grupo de palavras formando linhas empilhadas a esmo ou segundo algum critério de medida, saiba que existem poetas que aboliram o verso e só trabalham a palavra isolada, ou nem isso, ficam nas sílabas e nas letras soltas no espaço da página. É o concretismo ou poesia concreta no seu estágio mais elementar. Se você acha ainda que a poesia fica só nas letras, há os que preenchem o espaço com qualquer sinal ou figura e até saem dos limites dimensionais do papel para pesquisar também outros materiais e novos resultados que aparentemente nada têm a ver com a linguagem escrita. São desdobramentos do concretismo, chamados de poesia visual ou semiótica e poema-objeto, que no Brasil foram lançados com o nome de poema-processo. Finalmente, se você concluir que a poesia estaria então na ideia transmitida, perceberá que qualquer ideia pode ser poeticamente transmitida e voltará à estaca zero. A confusão se estabelece de uma vez por todas quando verificamos que a palavra poesia vem do grego e tinha desde o início um significado muito amplo, de criação ou arte. O que nos interessa agora é partir do princípio de que o conceito de poesia não foi e nem será uma coisa restrita a isso ou aquilo. Glauco Matoso. A poesia é conhecimento, salvação, poder, abandono, operação capaz de transformar o mundo. A atividade poética é revolucionária por natureza. Exercício espiritual é um método de libertação interior. A poesia revela este mundo, cria outro. Pão dos eleitos, alimento maldito, isola, une, convite à viagem, regresso à terra natal, inspiração, respiração, exercício muscular, súplica ao vazio, diálogo com a ausência, é alimentada pelo tédio, pela angústia e pelo desespero. Oração, litania, epifania, presença, exorcismo, conjuro, magia, sublimação, compensação, condensação do inconsciente, expressão histórica de raças, nações, classes. Nega a história. Em seu seio resolvem-se todos os conflitos objetivos e o homem adquire, afinal, a consciência de ser algo mais que passagem. Experiência, sentimento, emoção, intuição, pensamento não dirigido, filha do acaso, fruto do cálculo. Arte de falar em forma superior, linguagem primitiva, obediência às regras, criação de outras, imitação dos antigos, cópia do real, cópia de uma cópia da ideia, loucura, êxtase, logos, regresso à infância, coito, nostalgia do paraíso, do inferno, do limbo, jogo, trabalho, atividade ascética, confissão, experiência inata, visão, música, símbolo, analogia. O poema é um caracol onde ressoa a música do mundo, e métricas e rimas são apenas correspondências, ecos da harmonia universal. Ensinamento, moral, exemplo, revelação, dança, diálogo, monólogo. Voz do povo, língua dos escolhidos, palavra do solitário, pura e impura, sagrada e maldita, popular e minoritária, coletiva e pessoal, nua e vestida, falada, pintada, escrita, ostenta todas as faces, embora exista quem afirme que não tem nenhuma. O poema é uma máscara que oculta o vazio.
bela prova da supérflua grandeza de toda obra humana. Otávio Paz.